Rapaziada, o bagulho tá aparecendo cena de filme hoje, irmão. Você tá louco? Uma Toyota FJ Cruze que a gente começa mais um vídeo no canal, rapaziada. Deixa eu até virar aqui, ó. Dá pra virar? Ou você vira sem dar? Uhum. Piada boa, né? Lá do Silvio Santos. Não consigo, velho. Não consegue, né? Cheio de coisa aqui. Bom, virando aqui, rapaziada, pra apresentar direito pra vocês, porque esse vídeo aqui tá muito louco. A gente acabou tendo sorte hoje de encontrar vários carros raros, carros clássicos, carros com roncos maravilhosos. E é isso aí. Se inscreve no canal, porque todo dia tem vídeo novo, 2 vídeos por dia. Deixa aquele likezinho também pra fortalecer. E comenta lá embaixo também qual carro você mais gostou. Tamo junto. Bora pro vídeo. Aquela BMW verde passou? Passou. No vídeo que saiu hoje que a gente tá gravando, estourou 40 mil visualizações em 5 horas. Coloca a capa aqui, editor. Essa BMW tá linda. E aí saiu essa BMW verde que acabou de passar. E aí o Barba pela primeira vez acertou. E aí depois ele começou a falar Chevette, sei lá o que você falou. Errou os nomes e a galera tá comentando. Caralho, primeira vez que o Barba acerta um carro. E aí ele mesmo cancela. Mano, olha que louca essa BMW. Ah, não é uma BMW, não, é um... Que carro que era esse? Parecia um Chevette ou um, sei lá, uma BMW, uma Mercedes. Um pouquinho gostoso, né, pai? Rapaziada, o bagulho tá parecendo cena de filme hoje, irmão. Você tá louco? Até tirar esse vídeo e falar pra você, apaga. Mas Honda é Honda, né? Você viu? Já soltou na fumaça, queimando óleo. Meu Nossa. Deus do céu, velho. Ô rondeiro raça do... Vamos descer lá pro radar? Bora, vamos. A galera tá acelerando muito forte. Lá a gente tem um radar, a gente só filma as reduzidas, mais seguro. Bora? Top. Tá.
você quis filmar lá embaixo? Não. É ela? É ela. Você é louco, só o bagulho é lindo, hein, viado? Mano, tesão. O bagulho berra para um caralho. Sei, cara. Eu não vou fazer isso aí. Opala? É o Mini Opala. É, nossa. Não, Caí, você mandou muito bem na piada. Obrigado. Meu Deus do céu. Ele não sabia o nome do carro, aí pra não passar vergonha ele fez uma piada, só que a piada encaixou perfeito. Mini Opala foi f***a, velho. Parece. Vai virar meme, você vai virar meme de novo. Igual quando você fez o Opala americano, era do Ojão. É aqui. Várias Ferrari vermelhas, né? M3 raiz, original. Se você filmar o Up de novo, a gente vai embora. Não. Eu só vou deixar o cara do seguidor. Senão a gente ir embora e a gente vai tomar no c. Chegou a fechar a conta. Primeira vez que eu vejo o dono de Golf GTI não fazer baderna. O carro não é dele não, é emprestado. Emprestado. É do amigo dele. É do Fernando. Uber, 99. Parede, velho. Você viu? Achatou tudo? É, bateu de frente com a parede. Isso, aí achatou a frente. Eu achei que era um Up TSI SUV. Eu tenho uma dessa vermelha até hoje.
resolvia. Vocês perceberam que esse Fusca é tipo um Nardo Grey metálico? Achei, ficou bonito pra caralho, velho. Ficou bonito pra caralho. Segunda vez que ele passou indo pra lá, quase pegou o radar. E agora passou aqui de boa. Gostei pra porra. No sol, o bagulho brilhando, mano. Isso é louco. Rapaziada, essa frente é a mais polêmica da história da BMW, tá tipo todo mundo dividido, tá ligado? Ou fala bem, ou fala mal. Eu achava horrível, mas vendo pessoalmente eu mudei de opinião, velho. Essa M3 ficou muito bonita e parabéns ao pessoal da Motor Grid por pegar uma e trazer aqui. Pô, vocês já viram por dentro desse carro? Ô, editor, coloca umas imagens pra galera enquanto eu tô falando que, mano, ficou maravilhoso, velho. Banquinho de carbono, esse carro tá... Mano, tá da hora, eu teria. Embaixo e comenta o que vocês acharam dessa nova M3. Polêmica essa frente, né? A traseira tá legal, mas a frente é bem polêmica. Comenta lá embaixo o que vocês estão achando. Eu com mais um processo, né? Já viu, o maluco já apontou ele na minha cara. Mais um processado. Brincadeira, velho. Sabe? Que raiva que dá isso. Rapaziada, briga épica, BMW contra Mercedes, qual você prefere, qual você escolher em casa? O carrinho mais vovô, classicão, que a Mercedes é mais ou menos isso, ou mais pro lado esportivo igual a BMW? Comenta aí embaixo, hein?